É, meu irmão, nosso primeiro tempo entre o time do Flamengo e o Bahia, né? É o Flamengo com muita vontade, de certa forma, um pouco desorganizado quando vai sair com a bola, errou várias vezes, né? Léo Pereira não está nos seus melhores dias, o próprio Gugar, enfim, o time do Flamengo apenas com uma vontade a mais. O Bahia está sendo o seu principal jogador do meio de campo, Paulinho, mas também tá um time que tá errando muito, né? Por sua vez, eu acredito que Everton Ribeiro foi o melhor jogador da partida, ao meu ver, jogou, ajudou muito ao time do Flamengo. O Flamengo, se quiser vencer o Bahia, precisa que seja um pouquinho mais organizado, né? Principalmente na defesa, para que não tome susto e que se organize na hora do último passe para tentar fazer o seu gol. É isso que eu